Da idade, são novos, são velhos, não é? Mas, então, também diziam da cor, independentemente da etnia, das raças. Tem barba ou não? Tem barba também, barba. Não devemos discriminar as pessoas com barba. É muito importante. Eu e o senhor, nós ficaremos contentes de não discriminar as pessoas com barba. É algo muito importante. Nós, no entroncamento, somos uma comunidade urbana recente, com uma origem e uma forte ligação umbilical ao caminho de ferro, como todos sabem, e que apresenta um conjunto de características, uma espécie de ADN social, assente no trabalho árduo, que se pode considerar como uma forte alavanca capaz de potenciar e sustentar o nosso desenvolvimento enquanto comunidade. Todos aqueles que deixaram as suas aldeias de origem vinham determinados a trabalhar e a lutar por novas qualificações e por um futuro melhor para si e para os seus. Tem sabido transmitir esta mensagem às novas gerações. É por isso que nós hoje somos uma comunidade que possui elevadas qualificações, com grande capacidade de inclusão e de integração. Tivemos ali um excelente momento proporcionado pelos estudantes desta escola e deste agrupamento de integração, e que sempre valorizou e continua a valorizar a educação como um fator determinante da nossa vida coletiva. Senhor Ministro, para além de partilharmos esta importância com a educação, partilhamos igualmente uma atuação sistemática dirigida aos objetivos e à realização. O senhor Ministro será, porventura, um dos Ministros da Educação com menor exposição mediática. Contudo, em tão pouco tempo, no desempenho de funções, já são visíveis resultados da ação governativa diferenciados e de grande impacto no futuro. Permita-me apenas elencar três que a nós também são muito caros. A estabilidade do funcionamento do sistema escolar. O ano letivo iniciou-se sem atrasos e com os professores colocados a tempo e horas. Parece fácil. Mas há quanto tempo isso não sucedia? Oferta dos manuais escolares ao primeiro ciclo. Medida que permite que as famílias vejam as suas finanças melhoradas. A Câmara Municipal acompanhou a decisão do Governo
e ofereceu igualmente as fichas de trabalho aos alunos do primeiro ano e gostava de publicamente aqui anunciar, neste ato formal, que vai igualmente atribuir as fichas de trabalho a todos os estudantes dos 4 anos do primeiro ciclo, do ensino básico, acompanhando mais uma vez a decisão do Governo. As escolas que hoje inauguramos constituíram processos de grande complexidade e representam uma considerável afetação de dinheiros públicos no que atinge cerca de 9 milhões de euros. Cerca de 6.744 fundos comunitários através do FEDER, 846 fundos do governo português através do Ministério da Educação e, atualmente, 1.470.000 euros, que é um esforço suportado pela Câmara Municipal. A Escola do Bonito, com uma capacidade para 482 alunos, tem atualmente 326, enfim, mais estudante, menos estudante, que correspondeu a um investimento de 2.800.000, com um FEDER de 2.400.000 e com um financiamento camarário com um esforço da Câmara de 478 mil euros. A Escola Rui de Andrade, um investimento de cerca de 6.182.000, com uma capacidade de 800 alunos, tem neste momento 710 alunos, correspondeu a um FEDER de 4.344.000, um financiamento público do Governo de 846 e a Câmara Municipal 992 mil euros. Para mim é importante começar por saudar o privilégio de poder estar aqui no Conselho do Entroncamento hoje para, mais do que inaugurar duas escolas, poder convosco inaugurar uma nova vida para duas escolas que há muito são já as vossas escolas. É para mim importante, inclusivamente, estar aqui nesta biblioteca. Não há nem importante um ano em que a rede de bibliotecas escolares, a nossa rede de bibliotecas escolares, celebra 20 anos e o nosso Plano Nacional de Leitura, com tantos livros aqui nestas estantes tão visíveis, celebra 10 anos de festa, de celebração e da importância de ler para muitos dos nossos alunos. Inauguramos uma nova escola básica do Bonito e inauguraremos uma nova escola Dr. Rui de Andrade, que são as vossas escolas de sempre. Inauguramos hoje a devolução a estas escolas da dignidade que realmente merecem. Merecem-nos pelos tantos e tantos que tão bem educaram e ainda merecem mais pelos futuros alunos que continuarão a educar. Requalificar escolas, que são essenciais para as comunidades que servem, é fundamental. Sempre que seja possível requalificar, deveremos tentar fazê-lo, porque as escolas são bem mais do que o edifício público, que é o seu rosto. Transportam, como sabem, uma memória intransferível da forma como as comunidades onde se inserem evoluíram, se educaram e assim provam um imenso valor democrático e diria até civilizacional do nosso Serviço Nacional de Educação. Um Serviço Nacional de Educação que, consciente das limitações que ainda apresenta, dos condicionamentos demográficos e financeiros que ainda o separam do idealizado por todos nós, carece de permanente requalificação porque nunca abdica da sua ambição de excelência pedagógica e de qualidade infraestrutural. Tenho dito, e continuarei a dizer, que enquanto houver escolas velhas e não apenas antigas, precisaremos, pois, de novas escolas e modernas. E, sobretudo, continuar a apostar em requalificar as escolas que são as nossas, dando-lhes uma nova vida que continua a vida que elas nos deram. Enquanto houver escolas em que as condições físicas e tecnológicas sejam um obstáculo à missão da escola, aprender com qualidade e com sucesso, esta é uma preocupação que não poderá desaparecer do radar de quem tem por missão cuidar das nossas escolas, de quem nelas aprende e, de forma importante, de quem nelas ensina. É certamente o meu caso, como da equipa que me acompanha no Ministério da Educação, é certamente o caso da Autarquia do Entroncamento, que em boa hora soube abraçar o desafio de, em parceria com o Ministério, erguer estas renovadas escolas. Por terem um contacto mais próximo dos cidadãos que os cidadãos têm com o Estado, demos as mãos a mais de 200 de autarquias para tirar o financiamento do Portugal 2020 das tabelas da Excel dos gabinetes e investimos mais de 200 milhões de euros nas pessoas e nos territórios. Investimos justamente na requalificação de dezenas e dezenas de escolas que assim requalificam e valorizam as cidades e as vilas que são entre si extremamente diversas em que se inscrevem como polos fundamentais da coesão social e territorial. Este? É o pinto com três patas. Um pinto com três patas, afinal...
Eu nunca tinha visto. Existe mesmo. Existiu. E apareceu aqui no entroncamento, não é? É para passarem aqui os comboios, é? Isso não sabe. Isso ninguém sabe. Isso ninguém sabe. Muito obrigado, sim? Sim. Adeus. Obrigado. Para estar presente em Torres Novas, onde agora vêm alguns artistas, dentro do âmbito da educação especial, e ela vai apresentar o nosso agrupamento e vai fazer muito sucesso, eu não tenho dúvidas. Eu queria só realmente manifestar o meu contentamento e parabenizar todos os professores de educação especial, mas as pessoas de educação especial não trabalham sozinhos, nós trabalhamos em articulação. As pessoas de educação especial trabalham com os outros professores, reunimos com regularidade e só assim conseguimos um trabalho de verdadeira inclusão. Madalena, estás? Na roda, eu bailei com quem calhou, de rosa ao peito na roda. Eu bailei com quem calhou, tantas voltas dei bailando, que a rosa se desfolhou. Tantas voltas dei bailando, que a rosa se desfolhou. Quem tem amor a seu jeito, colhe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Quem tem amor a seu jeito, colhe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Mas parabéns, estamos contentes. Sim? Anúncios publicitários da Unesco Nacional. Estávamos aqui a tentar perceber as ideias por trás do vídeo. Então, quem é que me explica o que vocês estavam a ver relativamente à publicidade? Analisar um anúncio publicitário. Analisar um vídeo de um anúncio publicitário. Qual é o objetivo primário e principal de um anúncio publicitário? Promover, depende. Promover. Vender, conforme. Sim, publicitar, mostrar, neste caso aqui em concreto. É... Sim, diz-me quanto. Promover uma ideia. Estão a faltar as palavras. Promover uma ideia que está ali. Tem a ver com promover ideias. Promover uma ideia. Nós estamos aqui às voltas com a publicidade comercial e institucional, por exemplo, o civismo, das atitudes que devem ter. Vocês acham que fazer uma publicidade faz-se sempre da mesma forma ou há formas diferentes de fazer publicidade? Depende. Depende para quem se quer promover, não é? Será muito diferente vender frigoríficos no Equador ou vender frigoríficos no norte do Canadá, não é? E depende do público-alvo. Pois, exatamente, exatamente. O público-alvo é fundamental. É fundamental. E... Thank you.
primeira vez quiseres ter mais vontade para estudar, veja aqui e diz para o Afonso um abraço e tens ainda mais vontade de estudar. Combinado? O que eu escrevi ao Daniel é o que eu escrevo a todos. Forte abraço e muito estudo, muito trabalho e muita alegria também aqui na vossa escola. Obrigada. Obrigada. Adeus. Muito obrigado.